Pra ficar na cara do gol, Sampaio chegando de novo agora, bola do Pimentinha na frente, o Ítalo tava na disputa, tem jogador do time do Vila Nova caído, Sampaio fica com ela, Pará, recebeu, encarou bem a marcação, ajeitou, pode finalizar, rolou na direção do Ítalo, vai marcar, bateu, é gol do Sampaio! Presença do Robinho, linda presença do Robinho, e o faro do artilheiro, o faro do matador, o faro do cara que tá lá pra fazer isso, pra fazer gol, pra comemorar e comemorar muito com o grande universo tricolor. Ítalo coloca o time do Sampaio Correia no jogo de novo, empata o jogo o time do Sampaio, olha aí o bolão, jogadaça pela esquerda, toque pro Ítalo e uma finalização sensacional do Ítalo, jogada linda do Pará pela canhota, passe sensacional do Pará, olha ele aí o aniversariante, deixando o Ítalo na cara do gol, e o Ítalo tocou a bola por cima do goleiro, ela bate no travessão e morre no fundo do gol, empata o jogo Tubarão no Castelão, Sampaio Correia 1-1 também pro time do Vila Nova, Rodrigo Barbosa. Belo passe do Pará, cara, que passe do Pará, que visão de jogo, também que baita movimentação do Ítalo, é o centroavante que é por causa disso também, né, já foi no jogo contra a Chapecoense, aquela baita movimentação que, pra receber o passe do Robinho, agora uma grande movimentação infiltrando ali na defensiva do Vila Nova, no momento em que o Vila Nova teve desatenção, o Sampaio aproveitou o momento de desatenção, de desencaixe da equipe do Vila Nova e soube aproveitar.